Meu nome é Sara Virginista Rodrigues, sou graduada em Arquitetura e Urbanismo na UNB e essa pesquisa foi orientada pela professora Lisa de Andrade, contou com o apoio do colaborador Vinícius Rezende e foi financiada pelo CNPq. O tema é fluxo de água, análise morfométrica da microbacia do córrego cabeceiro do acampamento e o comportamento hídrico dos padrões especiais de drenagem urbana e propostas de adequação com soluções baseadas na natureza. E teve como objetivo analisar os impactos ambientais pela poluição difusa no córrego cabeceiro do acampamento, em defesa da permanência dos direitos dos moradores do assentamento informal Santa Luzia, no Distrito Federal. Primeiro, precisamos entender que o processo de urbanização das cidades é resultado da industrialização e crescimento populacional, e que este processo traz consequências tanto socioeconômicas quanto ambientais ao meio em que se insere. E quando essa ocupação ocorre em áreas irregulares, a população acaba não sendo amparada pelo governo, dando margem à vulnerabilidade social e à marginalização. No DF não poderia ser diferente. Há cerca de 464 assentamentos informais atualmente. Diante dessa situação, não só no Brasil como no mundo todo, algumas medidas são estudadas para garantir os direitos humanos e a cidade da população que foi deixada à margem da sociedade. Temos como exemplo a nova Agenda Urbana, a Agenda 2030, com seus 17 Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, em especial a ODS 11, e o Projeto Brasil Cidades, onde todas buscam construir cidades mais justas, sustentáveis, inclusivas e resilientes. No DF temos Santa Luzia, um assentamento informal nas proximidades do Parque Nacional de Brasília e do córrego cabeceiro do acampamento, composto por uma população de baixa renda. Esse assentamento vem sofrendo pressão do Estado, que exige a remoção da população, alegando estar em área de proteção ambiental e gerando impactos. Porém, vemos que este discurso não ocorre em áreas irregulares de alta renda, demonstrando uma clara violação dos direitos humanos dessa comunidade. Enquanto isso, soluções para viabilizar a permanência da população no local com moradias adequadas vêm sendo discutidos em âmbito público, conforme a Agenda 2030 e a ODS 11, uma vez que antes de qualquer remoção devem ser exploradas todas as alternativas possíveis. Para fomentar essa luta, o objeto de pesquisa deste trabalho foi o córrego cabeceiro do acampamento, próximo a Santa Luzia, onde foram analisados impactos hídricos quanto à poluição difusa a partir do software de georreferenciamento que existe. Uma vez que a poluição difusa está diretamente relacionada ao escoamento superficial, foram definidos 3 graus de impermeabilização do solo, segundo cobertura vegetal e uso do solo, onde quanto maior a impermeabilização, maior a contribuição para a poluição difusa e ao impacto ambiental. A delimitação da microbacia resultou em uma área aproximada de 19 km², abrangendo o Parque Nacional de Brasília, o Setor Militar Complementar, o CIA, o Lixão da Estrutural, a Cidade Estrutural e Santa Luzia, onde Santa Luzia equivale à menor parcela de ocupação dessa microbacia. Na área total, 88,2% possui baixa impermeabilidade, 1,77% média e 10,21% alta. Também foi possível quantificar este percentual segundo cada setor. E das áreas urbanizadas, Santa Luzia é a parcela com menor percentual de alta impermeabilização do solo e, consequentemente, menor potencial de produção de poluição difusa. É também, dentre todas, a de menor percentual de baixa impermeabilização, o que indica potencial para aplicação de medidas sustentáveis para aumentar a infiltração do solo e diminuir o escoamento superficial causador da poluição difusa. O argumento do Estado é refutado, não justificando a remoção da comunidade por danos aos recursos hídricos e à fauna e à flora locais. Posso concluir, então, que o meu objetivo foi alcançado, já que constatou-se que Santa Luzia não é a principal responsável pela degradação ambiental da microbacia e que, juntamente com todos os trabalhos do projeto Santa Luzia Resiste, serviu de apoio na audiência pública realizada no dia 5 de dezembro de 2019, onde a situação habitacional da comunidade foi discutida. Obrigada pela atenção.